Eu vou duelar com ele de novo. Como assim? Que truque é esse? Eu jogo! O que está acontecendo? Ah, não! É o Obelisco Atormentador! Uma carta do deus egípcio? Mas como? Elas não existem mais. Não pode ser. Quando o faraó deixou esse mundo, o mesmo aconteceu com as cartas do deus egípcio. Será que meus olhos estão me enganando? Eu não acredito. É sério que o Kaiba fez do impossível possível e ressuscitou do além um dos monstros mais poderosos do faraó? Eu ativo a habilidade do obelisco! Destruindo todos os meus monstros, você sofrerá os danos de batalha iguais aos pontos de ataque do obelisco. Mas seu monstro não pode usar as habilidades que tem! Mas ele não é um monstro. É um deus! Ah!